coisa. Pessoal, eu estou trabalhando numa fábrica hoje aqui, tá? Numa fábrica de não sei de que. Estou com a máquina e estou com o caminhão. Trouxe a máquina em cima do caminhão. E vamos fazer um videozinho hoje aí para vocês, tá bom? Eu não sei o que, é que vocês querem. Vocês querem vídeo do caminhão ou da máquina? Vocês querem aí que eu faça um vídeo aqui conduzindo qual deles? Eu acredito que seja melhor da máquina, né? Porque caminhão é mais simples. Vamos lá, vamos ver. Minha galera, eu estou com esse caminhão hoje. Ó. Com esse caminhão de 180 aí. É um Iveco, tá? Um Eurocargo. Aqui temos o Muk também. Na verdade eu não mexo nisso aqui, tá? Até sei mover isso aqui. Tem um controle remoto aqui dentro, ó. Tem um controle remoto ali. Mas isso não é o meu forte, tá? O caminhão sim, mas Muk a mim também não me interessa. É que eu trouxe a máquina em cima do caminhão. Depois eu fui buscar uma viagem de terra lá e eu tô fazendo todo o trabalho aqui. Eu sou Severino, mano. E aqui tá a máquina nova. Vamos aprender um pouquinho sobre essa máquina? Essa maquinazinha é um porte médio. A laminazinha aqui na frente, eu vou mostrar pra vocês. Essa máquina é 2021, nova. Ó. Tem essa concha aí, né, que aqui a gente chama de cutiara. Tem essa concha de acabamento, que é uma concha de finalizar, entendeu? Uma concha que já dá um acabamento melhor. Ela vem com três conchas. E já tem agora o pica-pica também, que é o de romper, né? Vai, vamos lá, galera. Vamos subir aqui. Vamos aprender. Galera, é o seguinte, mano. Deixa eu abrir aqui que eu não vou nem ligar o ar-condicionado, não tô fazendo mais barulho do ar. Isso aqui é muito simples, tá? Para trabalhar na obra, obras pequenas com máquina pequena assim é muito simples. Já não digo uma coisa máquina grande, que já complica um pouco, mas esse tipo de máquina é muito simples, tá bom? Vocês vão aprender o básico agora aí rapidão. Já vai deixando um likezinho, comentando, porque eu tô no meu horário de almoço e eu deixo de descansar para fazer vídeo para vocês, tá? Então eu acredito que eu mereça um like. E vão comentando aí também. Tá bom? Então galera, vamos lá. Rapidão, ó. Aqui temos a partida, tá? A máquina não liga se ela tiver com a trava de segurança baixa. Isso aqui é uma trava de segurança, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Ela não liga. Liguei a chave. Agora eu vou dar aqui, ó. Não faz nada, tá vendo? Desliguei a chave. Puxei a trava de segurança. Liguei a chave novamente. A trava de segurança tá pra cima, tá aqui, vocês estão vendo, tá? E agora a máquina liga. A máquina ligou, tá bom? A máquina não movimenta nada. A máquina não movimenta nada enquanto a trava não for baixa. Baixei a trava, ela continua sem movimentar. Então aqui de lado no painel tem uma configuração de painel aqui. Aqui eu tenho uma trava. Se você reparar bem é muito fácil, ó. Tem uma travinha aqui, tá vendo? Se eu apertar aqui eu já destravo a máquina. Aqui eu tenho auxiliar 1, auxiliar 2. Isso aqui é uma coisa que acredito que não tem nada a ver de aprender agora, tá? Eu posso fazer isso aqui também. Aqui eu mudo, ó, auxiliar 1. Aqui tem um desenho da concha, tá vendo? Aqui eu mudo o desenho do pica-pica, né? Se eu troco a concha ali por um esse de picar. Mas enquanto isso eu tô usando a concha, então fica nela, tá bom? Então galera, de início o que a gente tem que aprender aqui é isso. A concha, tá bom? Então a máquina não faz nada. Eu aperto aqui, ó. Ela destravou. Beleza? É bem simples, ó. Lembra da outra máquina, do outro vídeo? Pra quem não viu, tem um vídeo da maquininha pequena. Já, se quiser, já vai lá, já vê o vídeo. Mas é isso aqui, vamos lá, pessoal. A máquina tá destravada. Entrei na máquina, subi a trava, dei a partida, baixei a trava, destravei a máquina aqui. Tchau, beleza? Aqui a máquina sobe a concha. Olha isso, como é simples, ó, ó. Aqui a máquina sobe, ó, o braço. Tá? Cada mando desse tem quatro movimentos. Então aqui um sobe, um baixa, dois baixa. Aqui pra direita ela abre a concha. Aqui pra esquerda ela fecha a concha. Tá? Aqui nesse mando também temos quatro comandos, são 4 e 4, são 8. Aqui eu venho para direita, esquerda. Aqui eu venho para direita.
E aqui, se eu boto para baixo, ela levanta a lança, né, que a gente fala, ó. E se eu ponho para trás, ela volta. Entendeu? Isso é um conjunto. É, galera, aqui eu tenho uma aceleração da máquina, tá? Aqui eu tenho uma aceleração da máquina. Essa máquina é bem moderna. Vamos lá, aqui eu acelero, ó. Eu preciso trabalhar com 1500 giros. Tá vendo? Ou 2000 giros, dependendo do material. Esse tipo de material eu tô trabalhando com 1500 a 2000, depende. Então eu vou acelerar a máquina, ó. Aqui ela tá no L2, né? Ela não entra no modo econômico, ela mais força, ó, 1500. Tá vendo? G1. G1 que é uma, tipo uma marcha de força. Tá vendo? Ela já tá em 1600 giros, 1700 por aí. Já tá bom bastante. Então aqui eu subo o braço da máquina e eu giro, ó. E eu giro. Aqui na frente a gente tem uma lâmina, tá? Essa lâmina ela vem aqui, ó. Pra essa máquina, tá? Ela vem aqui. E aqui vamos lá, a lâmina. Se eu ponho o braço da lâmina, se eu ponho a alavanca pra baixo, ela baixa. Olha lá. Ela baixa, chega até a subir a máquina. Ó. E aqui voltando, ela recolhe a lâmina. No caso eu precisar empurrar o material, entendeu? Assim, ó, tá vendo? Subimos, pronto. E aqui eu tenho a velocidade. Se vocês olharem aqui no painel, aqui eu tenho uma tartaruga, que é o modo lento. E se eu aperto aqui, o coelhinho, ó, ela muda lá, ó. Ela mudou. Que é pra mais velocidade na esteira, mais velocidade pra andar. Entendeu? Pra andar aqui, ó. Beleza? Até aí tudo bem, né? Então, aqui é um conjunto. Você tem que saber trabalhar com os quatro. São quatro e quatro, são oito comandos. Você tem que saber usar os oito comandos. Isso entra na tua cabeça rapidão. Então, vou voltar aqui. Vamos voltar pra cá outra vez. Vou voltar pra cá outra vez aqui pra vocês verem. Deixa eu mostrar mais alguma coisa pra vocês aqui na máquina. Aqui eu tenho um ar-condicionado, ó. Já tá ligado, gela pra caramba isso aqui. Tá vendo? São quatro velocidades. Aqui eu tenho um radinho. Tá vendo? Com pendrive, carregador de celular, bexiga toda. Mas isso aí também não vem um caso. A gente quer saber, não é de conforto. A gente quer saber de ganhar dinheiro. E pra ganhar dinheiro você tem que saber operar a máquina. Entendeu? Aqui temos luz. Temos aqui pra aceleração automática. Parar sozinho, limpador. Aqui pra botar essa aqui. Isso aqui que você vê aqui, geralmente algumas obras eles pedem pra você botar uma luz que fica piscando em cima. E essa luz a gente tem ela aqui, ó. Entendeu? Então galera, vamos lá. Ah, pera. Mais importante é, uma das coisas importantes, né? Que é a como faço uma volta e como a máquina anda. Vamos lá. Cada alavanca dessa é como se fosse a direção. Vamos lá. Se eu puxo aqui, ó, a minha alavanca direita, ela vai movimentar essa roda. Então ela vai puxar aqui, ó lá, ó, pra fazer a volta, tá vendo? Se eu puxo a esquerda, ela vai movimentar a minha direita. Isso porque eu tô de costa pra máquina. Mas se eu fico de frente para a máquina, ó, esquerda, vendo? Me faz a volta para cá, gente, é como se fosse um videogame isso. E a direita, fechar bem essa porta, beleza? Então como a gente vai andar com a máquina, a gente põe um pezinho aqui, põe o outro pezinho aqui e ó, vai embora, não precisa de nada mais, ó. Eu quero fazer a volta, eu diminuo um pé e aperto o outro, entendeu? Eu quero ir para trás, eu aperto os dois para trás, ó, com o pé ou com a mão, dá igual, entendeu? De preferência com o pé, porque você vai acostumando com o psicológico já trabalhar com a máquina de maneira correta. Olha isso, entendeu? Então vamos lá. Eu tenho um material ali, o que é que eu faço? Vamos lá, Guilherme, puxa a máquina para cá, ó, virei aqui à esquerda. Abro o braço, cada um são quatro movimentos. Cara, eu tô fazendo isso com a mão só. Pera aí, deixa eu ver aqui. Porra, eu vou procurar um lugar pra botar isso aqui. Opa, deixa eu ver se aqui vai bem. Então galera,
câmera se quedou aí no meio da trava. Vamos lá. Então, ó, vai lá. Tá vendo? E ó, afunda. E aqui já vem puxando e fechando. Ó, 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 ó. Tá vendo? Ó. Ó, puxei o braço. Levei o braço. Aqui, ó. Abri a concha. Fechei a concha. Puxo para trás. E geralmente a gente puxa os dois. É que eu não consigo, galera. Deixa eu ver, pera aí. Não sei se vai dar pra ver, ó. A gente puxa. Pera, vamos ver. Tenho que achar um lugar pra vocês verem isso aqui. Ó, galera, ó. Esse com esse. Entendeu? Isso aqui é um jogo de cintura. Vocês vão aprender isso muito rápido, cara. Olha, ó. Vai, ó, girando. Tô fazendo os 8 movimentos da máquina agora. Ó, os 8 na minha mão, como tá. Galera, ó, eu tô fazendo aqui os 8 movimentos da máquina, ó. Pra frente, pro lado, aqui, ó. Vem pra cá. Entendeu? A câmera tá em falsa, não consigo movimentar muito. Então, mano, ó. Girou. Não tem muito segredo, cara. Parei a máquina. Apaguei a máquina. Puxei a trava da máquina. Botei a câmera aqui em cima dessa buchinha. E tchau. Tá? Eu posso fazer um vídeo pra vocês bem melhor, mostrando tudo. Como que troca a concha. Como que faz pra tirar uma concha e botar outra. Que ali eu tenho uma travinha ali. Tudo pra vocês, tá? Posso mostrar, fazer um vídeo carregando o caminhão. É, só que para isso eu preciso que vocês me ajudem também. Vamos deixar like nesse vídeo, vamos comentar. E o próximo vídeo da máquina eu vou fazer uma aula top. Ou melhor, eu estou pensando seriamente em fazer um curso. Entenderam? Se vocês derem muito like nesse vídeo, se vocês comentar bastante, eu estou pensando seriamente, mano, em fazer um curso. Em vídeos explicando para cada coisa uma coisa. Vou preparar umas 10 aulas aí e vou dar esse curso de graça para vocês. Tá bom? Explicando tudo, tudo do zero até você subir em cima da máquina e ter uma confiança porque você já viu e aprendeu, tá? A gente aprende muita coisa vendo, ouvindo. E aqui quando você sentar aqui em cima, você vai ter mais um pouco de confiança, porque você aprendeu comigo. Meu amigo, você tá aqui, ó. Ó. Então é isso, galera. Eu vou aproveitar um pouquinho no meu horário ainda de almoço, tá? Vou esperar que vocês comentem bastante esse vídeo, que dê bastante like e a gente vai para o segundo vídeo da máquina. Tá? Eu tenho mais máquinas na garagem da empresa e tenho mais vídeo para fazer com vocês com outras máquinas. Mas isso não depende só de mim, mano. Isso depende de vocês também, tá bom? E galera, a gente também tem um caminhãozinho aqui, tá? Ah, olha isso. Esse caminhão tem um motorzão da porra. Olha quantas marchas tem esse caminhão, rapaziada. Tá vendo? 8 marchas. Uma marcha trator e uma resinha aqui. Aqui a gente tem um sistema de caçamba, levantar. Aqui tem um freio de mão. Aqui tem a tomada de força. Aqui eu tenho um mando, tá? O controle remoto do Muki. E é isso. É, galera, tá na mão de vocês agora. Vai depender de vocês. Quanto mais like, quanto mais curtida, mais comentário. Comenta embaixo, eu quero aprender. Eu quero aprender. Quanto mais... Os que comentar aí, eu quero aprender... E se a gente bater aí 500 a 1000 like nesse vídeo, eu vou preparar um curso e vou dar pra vocês de graça, tá bom? Preparar um curso e vou dar pra vocês de graça. Eu já levo 15 anos em cima de máquina, eu já trabalhei em gigantes obras gigantescas, como obras no Belo Monte e no Pará, obras gigantescas em São Paulo, de metrô, embaixo de túnel, com máquinas de 60 toneladas, máquinas de todo tamanho. Pra quem não sabe, eu também conduzo caminhão de todo tipo de tamanho. Tá, já conduzi carreta, já conduzi caminhão fora de estrada, já conduzi tudo. Então eu levo muito tempo com máquina, com caminhão. E isso é uma profissão muito boa, gente. Uma profissão que na obra hoje, se tu tem uma profissão assim, não vai te faltar trabalho. Tá? Tu vai ter um respeito muito grande, porque poucas pessoas têm coragem de subir em cima de uma máquina dessa, de querer aprender. Entendeu? Então comenta, dá like que a gente vai bater aí os 1000 ou as 500 curtidas, dá igual. Eu quero aprender,
Tá bom? E esse vídeo vai sair pra vocês, vai sair um curso, eu vou mandar no e-mail de cada um de graça. Vamos lá. Vamos ver se a gente chega lá? Valeu, meu povo. Agora eu vou descansar. Se gostou do vídeo, comenta. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.